Que penas de flecha elegantes. São até dignas de um regicídio. Não toque naquele trono. Foi abençoado por um padre, assim como as flechas. Sobre a morte do rei Edmund, os pagãos ordenaram ao rei Edmund que renunciasse a Deus e o que é sagrado. Contudo, mesmo surrado, amarrado e coagido, nosso lord se manteve fiel à sua fé. Nosso monarca ordenou que lhe fizessem o pior que pudessem, pois ele não se curvaria à vontade deles. Com suas cruéis farpas, os hereges os martirizaram nesse lugar. Tá certo, então. Como ousa tocar nessas flechas sagradas? Você profanou o local de um mártir. Me processa. Você, pare! Me mostre essas flechas. São apenas flechas. Nada mais, nada menos. Por que você é tão fascinada por essas flechas? Quando o padre James abençoou o finado rei Edmund, ele benzeu aquele trono sagrado e tudo sobre ele. A benção não deu certo. Isso depende da sua opinião sobre o rei Edmund. Será que eu já estudei essas flechas, mas nunca me atrevi a tocar nelas? Mas já que você já arrancou elas, que tal vender para mim? Tá. Eu posso vender, mas as flechas do rei Edmund podem estar misturadas com as minhas. Tenho olhos de arquivista. Posso separar as velhas e as novas. A história do reino será restaurada. Pode vender todas para mim. Eu peguei só uma, velho. Essas flechas são as mesmas que perfuraram o bom santo Edmund. Preciso estudar estas relíquias sagradas. Obrigada. Eu só peguei uma, velho. Tá tudo lá ainda. Vai entender, mano. Olha lá. Todas as flechas aí. Ai, mano, não fez nem sentido essa missão. O quê? O que está havendo? Fenir? Não, a não ser que você tenha vindo por Halfdan. Por que não há um rei no trono da Anglia? Seja lá quem você é, quero saber por que o trono de Anglia Oriental está vazio. Porque o homem que estaria nele ainda não se casou. Quando se casar, Anglia Oriental vai ter um rei. E pouco mais que isso. Que homem? Se quer saber, fulana, você interrompeu um lindo sonho. Eu estava velejando por Helheim, à deriva em um navio de fogo. Sonhar com a morte muitas vezes precede ela mesma. Ainda mais em Helheim, amigo. Quantos problemas isso tiraria das minhas costas? E o que você tem a tratar com um rei desse lugar, afinal? Daneses deste lugar atacaram meu clã. Quero saber por que e como fazer para que isso não se repita. Ah, deve ser o clã do Ruad. Mataram o último homem que coloquei aqui, Ethelstan. Suspeito que vão fazer igual com o próximo monarca. Um danês que não mantém daneses na linha? Você não é dos melhores regentes. Se eu soubesse como, já teria nos livrado deles. O clã de Ruad é uma praga para todos, daneses e saxões. Você é o soldado mais lastimável que já vi neste país. Dê um chute na bunda do seu rei e lute! Ele precisa de mais do que um chute. Ele não tem nada do que precisa para vencer. Nem coragem, nem exército, nem carisma. Se ele quiser continuar vivo na próxima estação, vai precisar de apoio da família da noiva, que ele não tem. Eles detestam aquele verme. Quem é ele, o seu rei verme? Oswald de Elmendan. Era conselheiro do rei Edmund antes das invasões. E goste ou não, é o último nobre saxão com alguma influência. Por que não coroar um danês? Jarl Halfdan deixou isso claro. Ele quer um rei saxão casado com uma danesa, para demonstrar união. Mas Oswald não é o tipo de homem com quem você lutaria sorrindo. Ele é frouxo, e os colonos daneses não confiam nele. Onde ele está agora? Vou dar uma olhada nele e ver o que posso fazer. Ele estava aqui há pouco. Acabou de partir para Elmenham, pedindo paz mais uma vez.
Se sair pelos portões norte e seguir a estrada, talvez o alcance. Ok. Casos de família mais uma vez, vamos lá, né? É só o que a gente faz. Ora, se não é Eivor, do clã do corvo. De onde me conhece? Da boca do povo. Corre o boato que a tal da danesa é covarde, safada, a escória, com certeza. Saber brandir um machado é certeza. Mas o dom da oratória nem com cerveja. É. Você pode se surpreender. Vamos duelar. Hora do duelo. Quero tirar a aposta primeiro. Esse galera gosta de apostar, hein, velho? Tome aqui a prata. Pode começar. Todos dizem a mim. Eivor não é de nada. Isso daí é gente cretina e muito mal informada. Isso daí é gente cretina e muito mal informada. Ora, nada mal. Tens fama de frouxa, que foge da briga. Se alguém isso disse, é errado que o diga. Não há coisa que minha mão não consiga. Dizer que é tacanha não é uma intriga. É isso aqui. Não há proeza que minha mão não consiga. Interessante. Interessante. Dizem as más línguas que é um jumento. Se alguém me difama, eu parto pra briga. Não escuta direito, sou um grande talento. Ninguém acha isso, não tem cabimento. É isso aqui. Ninguém acha isso, não tem cabimento. Precisa dar uma polida nessa. Mas eu ganhei, 2-1. Ora, que surpresa. Eivor, do clã do Corvo, é um talento nato. Quem diria? Não acredite no que dizem, a menos que seja sobre minhas zombarias. Nesse caso, pode confiar. Pegue esta moeda. E de meus lábios, daqui em diante, só sairão elogios. Vamos jogar um guente. É, tá aqui, certeza. Eles chegaram feito lobos, deixando morte e fogo por onde... Eu construí minha casa aqui. O clã de Ruod nos atacou também. Ah, bom é ter uma casa para poder falar dela. A minha virou cinzas anos atrás. E quem será que... Mas ela falou que sabia diferenciar das normais da do trono. Danês ou saxão, queremos a mesma paz. Com terra para lavrar e uma casa para cuidar. Sem medo da violência de Ruod. Até quebrarem a paz com mais um assalto. Não vão. A casa deles agora é essa. A mesma que a nossa. Nosso futuro é ficarmos juntos, não separados. E esses daneses que estão nos atacando, o que vai fazer com eles? Quando eu for rei... Quando eu for rei, eu cuidarei disso. Você vai ser rei quando for um troll voador. Futuros reis podem ser mais duros. Um rei devia adotar um tom mais duro com quem perturba o seu reino. Não sou rei ainda. Então vou escutar o meu povo antes de decidir o meu tom. Sou Eivor, do clã do... Como é que ele é seu povo se você não é rei? Ué. Sou sim. Você não veio até aqui me matar, veio? Não tenho o hábito de matar reis, mas gosto de conhecê-los. Eu sou o Oswald, sim. Enquanto eu puder resistir. O que aconteceu aqui, Oswald? Um clã liderado por um danês chamado Ruod atacou pela manhã. Eles vêm pilhando as aldeias na Anglia Oriental já faz um tempo e estão mais ousados a cada dia. Eles sabem que esta terra é de Halfdan? Devem saber, só não se importam. O caos deles chegou à minha casa também e vim aqui para garantir que isso não volte a acontecer. Soube recentemente que nossas esperanças todas recaem sobre você. Como rei, poderia unir os saxões e daneses pacíficos. Um pequeno fardo para carregar, não é? Se não um rei, quem deveria carregá-lo? Venha, Eivor. Podemos falar do meu futuro tênue a caminho de casa. O que exige sua atenção em Elmenham? Preparativos do enlace. Elmenham está sob vigia para realizar o meu casamento com a danesa Valdis. Ela é prima de Halfdan. Ótimo. Bora, amigo. Um casamento harmônico pode forjar uma aliança forte. Qual é o entrave? O entrave? Ainda não tenho permissão para me casar com Valdis. Os irmãos dela não aprovam.
Sei não, o cavalo que eu ajudei amanhã a criança a pegar lá, velho. Você pode ir mais rápido se quiser, viu, amigo? Devagar. Alguma coisa não está muito certa aqui. Sério? Eu achei que pegar fogo era normal. Espere. Tem fumaça adiante. Aquela é Bitterly. Podem ser os mesmos homens que atacaram os muros de Norwich. Fique aqui. Eu vou dar uma olhada. Preciso tomar cuidado agora. Caralho, fizeram uma pira aqui. Que meu amigo... Se você me vê, significa que o meu subiu e alcança você. Tá olhando pro outro, né? Pera aí então. Se eu matasse qualquer um deles ali em cima, ele um ia olhar, velho. Ele ia trazer um aqui pra baixo. Aqui, esse aqui tá olhando pra cá claramente. Então vou chamar a atenção daquele cara ali. Eu vou descer aqui, rápido, enquanto ele vem. Beleza. Agora passa pra cá. Sobe aqui. Viu como treme? Quem diria que você era um homem dos versos? Ah, as preocupaçõezinhas deles, as vidinhas deles. Nada são pra mim. São moscas na merda. Tem um perdido ali. Boa tarde, senhor. Devem ser os últimos desses porcos covardes. Oswald vai ficar aliviado em saber disso. Oswald foi sequestrado. Spoiler. Fica vendo. Ah, ele tá bem. Clã de Ruid. Todos foram mortos. Que Deus receba suas almas. Ah, preciso voltar para casa para outra tentativa infrutífera de impressionar a família da minha noiva. Demonstre mais convicção e talvez eles comecem a gostar de você. Sim, perdão, mas estou abalado. Se você se juntar a nós no jantar, talvez fiquem calmos. Pense a respeito. Minhas portas estão abertas. Eu tenho opção? Você precisa agir mais como eles. É preciso mais do que um banquete para impressionar um danês. Se quer esse casamento, precisa se tornar um também. Eu noivaria o Troll se pudesse ajudar as pessoas desse reino. É só me dizer como. Verei o que posso fazer. Maravilha. Visite-nos em Elmenham quando der. Está pior do que eu temia. Compareça ao jantar à noite. Ai, meu Deus, né, velho? É cada coisa que eu me meto para fazer. Não dá para confiar.
Seja gentil, sim? Como mandaria Jesus? Oswald, cadê o jantar que você me prometeu? Eivor, você veio! O jantar ainda será servido. Receio que tenha chegado cedo demais. Minha pretendente e sua família não estão prontas. O que se faz para passar o tempo em um lugar como esse? Caminhe pelo campo para aumentar o seu apetite. Às vezes, viajantes deixam oferendas na Pedra de Ked, um lindo altar na floresta a leste daqui. Vou dar uma olhada por aí. Obrigada, Oswald. Algumas moedas minhas foram levadas. Poxa, nem tinha colocado moeda, não levaram minhas moedas. Parada errada aí, meu irmão. Por um crepúsculo eterno. Vocês moram aqui? Onde estão seus pais? Perguntas, perguntas. Isso pode esperar. Vamos subir primeiro. Boas-vindas à terra de São Martinho, viajante. Anotação esfarrapada, desjejum, 2 grãos por pessoa, jantar. Uma oração a São Martinho agradecendo por nosso desjejum. Tá certo. E aí, vocês me contam? Achei que a gente tinha escapado. Vocês têm mãos e pés ágeis, crianças, mas a furtividade deixou a desejar. Ah, foi por pouco. Vamos devolver o que a gente pegou, viajante. Mas você precisa ouvir nossa história. Ah... Muito tempo. Em uma terra distante. Era uma vez uma irmã. E um irmão. Eu ia chegar lá. Mas sim, e um irmão. Eles viviam felizes na terra de São Martinho. Sozinhos e com feijões deliciosos. Muitos e muitos feijões. E bolo. Mas agora, a vida é difícil. Não há mais feijões... Nem bolo. E nós temos que pegar o que não é nosso. Não somos crianças más. Só temos fome. Desculpa, grande viajante. Sobreviver não é motivo de vergonha. E não há nada que não se deva fazer pela família. Você é sábia, grande viajante. Tipo, arranjar um emprego, né, gente? Pra pegar um pouco, né? Tem um monte. Aqui, peguem minha prata. Já que era a intenção. Comprem o que precisam. Só roubem. Se não tiverem... Como... Ou arranja um emprego, né, velho? Não tem lei trabalhista que não deixa criança trabalhar nessa época, pô. Vai trabalhar seus bandos de vagabundo, caralho. Vocês não merecem viver desse jeito. Vai trabalhar de ferreiro, de padeiro, qualquer coisa, velho. Da prata. Aqui, grande viajante. Um colar? Sim, é a insígnia de São Martinho. Pode vir aqui sempre, grande viajante. Você é uma de nós agora. Venha visitar, tá? Eu vou... Cuidem-se, pequenos caminhantes verdes. Nunca mais venho nessa região, velho. Pô, não fica de noite nunca, né, velho? Tem sistema de esperar o tempo, não? Igual o The Witcher? Também não tinha CLT nessa época, então eles podem trabalhar de ladrões também. Exatamente, também podem. Mas sim, se ladrão tá dando muito certo, né, que eles aparentemente não são muito bons. Melhor trabalhar com uma coisa que vai dar certo, tipo padeiro, ferreiro, guarda, qualquer coisa. Meditar. Realmente The Witcher.
O The Witch é meditar, inclusive. Beleza, meditei e continuo de dia. Ah, tá. Beleza. Senhoras, senhores, hoje é um dia de paz e fraternidade. Chamei-os aqui em Elmerhem para agradecer. Caralho, o cara tá com o osso inteiro ali na boca. Vinir, nosso regente. Os convidados, Brodir e Broder. E a minha futura esposa. Nossa, cadê o nome dos irmãos dela? De Brodir e Broder. Literalmente irmãos. Você pode comer nossa irmã porque Halfdan ordenou. Mas não vai nos arrastar pra sua cama, ouviu? Broder, isso é... O último rei saxão que apoiamos não era tão sentimental. E perdemos 150 homens protegendo seu traseiro asqueroso. Broder. Se agirem com grosseria, peço que se retirem. Essa é a minha casa. E não vou ser insultado aqui. Toma. É por isso que veio? Para apoiar esse tem que fede a bosta de cabra e bolas de ovino? Desculpe, falou alguma coisa? Entendi você, marca de novo. Tá falando comigo? Sim, eu vim proteger meu clã. Se isso significa ajudar seu rei a garantir o trono, que seja. Seria mais seguro coroar o trono. Tem menos madeira do que esse aqui. Mais seguro para todos se você tivesse colhão contra o clã de Ruid. Olhando para vocês dois, não enxergo nenhuma bolinha. Cuidado com a sua língua, marca de lobo, senão vai acabar sem ela. Se ofende tanto com palavras, imagine o estrago do meu machado no seu ego flácido. Meu flácido o quê? Oh, por favor, pare. Você me ouviu. Chega! Briga na taverna, clássico aventura de Leon. Disse que somos flácidos. É flácido. Ridículo! Eu sei estamina, sei estamina. Ah, é no Game of Thrones que fala, né, velho? Os casamentos dos Dothraki, se não tiver três mortes, é um casamento ruim, velho. Então... Pô, eu não sei fazer isso aí que ele faz, mano. É, essa estamina, galera. Só um segundo. Que isso, cara, mó bom, mano. É, então. Parece os NPC de Skyrim quando te chama pra porrada, velho. Você tem que dar 200 socos, o cara te dá 2 e você morre. Porra, eu não peguei combate direito, como assim? Eu peguei coisa pra caralho de combate. Aí é sacanagem, né? Esse cara me prendeu ali, velho. Tenho que usar minha arma secreta do combate desarmado, então. Pelo que estou vendo. Sparta! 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 Quer também? Sparta! Cara, esse aqui é imune, ele é imune. Sparta! Ainda bem que tem negócio de recuperar a vida. Esse cara é muito Rock Balboa, cara, desviando, você é louco. Ele tava andando com dois bêbados, não com o Anderson Silva de piano, fazendo gracinha. Ué, mano, caralho! Caralho!
Mano, não, não é possível. Essa é pegadinha, é pegadinha o negócio desse aqui. Puta que pariu, hein, velho. Eu vou queimar sua cara, filha da puta. Me que, velho? Spa! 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 Meu Deus, o cara é muito ninja, mano. Arregas? Parem! Todos vocês! Já chega de diversão por hoje. Se esse é o seu melhor, não é de se admirar que a Anglia Oriental esteja nesse estado. Você é fraco, pastor. Lhe falta ódio. Sua amiguinha norueguesa aqui não pode mudar isso. Será melhor ficarmos sem um rei. Bom, acabou pra mim. Acho que prefiro meus sonhos loucos a essas brigas de taberna. Que desperdício de tempo e hidromel. Esses irmãos nunca vão me apoiar para o trono. A dança só está começando, Oswald. Descanse, vai precisar da energia. E eu vou te ver pela manhã? Nós temos muito a conversar, eu acho. Vou achar um lugar para dormir. E Eivor, se puder me ajudar a consertar essa situação, terá uma forte aliança com Anglia Oriental. Ao menos isso eu prometo. Eu tenho opção? Preguiços. Júlio, pata de cavalo, dança de galinha, galo jogando aí, o cocô começando. Tá na hora do cocô. Parece que o Oswald já saiu hoje. Eu devia trocar uma palavra com ele. Bora, vamos trocar uma palavra com ele. Pô, o galo cantou ali, velho. Cocoricó, velho. Como é que você odiava cocoricó, velho? Ah, para, velho. Ninguém odeia Cocoricó, não existe isso, velho. Não aceito você falar isso no meu chat. Quem que pode odiar Cocoricó, velho? Para. Vou dizer que nem o meme do Júlio lá. Parabéns, viu, seu cocô? Masterchef não, arco e flecha cavalo não. Rasteira assassina. Eu acho bacana a rasteirinha. Foco deslizante. Caralho, aí é o Legolas. Mão leve, já peguei. Ele faz o cocô. Aí vem aquela cena da vaca horripilante pra uma criança. Que a vaca fala, ai gente, nem sensinha. Aí ela solta um barro, mano. Do tamanho da cabeça de uma criança no chão. E o barro fala ainda. Puta que pariu, é demais esse desenho. Não tem como não. Cocoricó é muito além do seu tempo. Fúria fria. É, eu gosto daqui. Vamos daqui. Encontre e fale com Oswald. Oswald. Limpem a bagunça na casa comunitária e acordem meus irmãos com a água mais fria que encontrarem. Eivor, que bom te ver. Olá, Valdis. Você é a poderosa futura esposa do Oswald, Valdis. Não sou dele. Esse casamento é para ser uma aliança, nada mais. Além disso, ele mal consegue empunhar uma espada e falar com convicção. Oswald é muitas coisas, mas um líder nato ele não é. Mesmo assim, de todos que conheci aqui, ele é o único disposto a se responsabilizar pelo lugar. Vou deixar você seguir com seu dia. Vai achar Oswald nas docas. Observar o rio o acalma, aparentemente. Perfeito. Onde é as docas? Eu tô preso? Acho que é aqui. Ninguém leva do nada, foda-se.
Só segundo o Oswald de costume de leva. Aparentemente, andar 5 centímetros da minha vida me custou bastante. Matar inimigo restaura vida se você estiver com pouca vida e não tiver rações. Bacana. Eu tinha medo de boneco de pano por algum motivo. É, não posso dizer que eu também não tinha por causa daquele episódio que eu mostrei pra vocês do Catalendas. Ah, bom dia! Decidiu madrugar hoje? Sabe trabalhar como um servo, mas não se sai bem em banquetes. Não é um bom começo para um rei. Realmente. Sinto um conforto solitário em trabalho simples. Não é algo que um rei deveria admitir. Tá parecendo coach falando assim. Os irmãos te rebaixaram no jantar. Tenho o dever de responder a esses insultos. Não deixe de resolver isso. Execute eles. Ah, foi uma briga boba com lobos de galinheiro. Responderia um mugido de vaca antes de me inquietar com insultos deles. Preciso preparar um casamento e salvar um reino. Não tenho tempo para entreter tolos. Eles traíram sua hospitalidade, Oswald. De onde eu venho, isso é um grande insulto. Ora, ora! Aqui está o saxão lamacento que vem me tirando a paciência. Ah, o real, tá parecendo o príncipe do Shrek, né? Eu sei, não causei boa impressão no jantar de ontem à noite, mas não tema. É só dar tempo aos daneses. Se diz rei, mas é cão sem osso. Um balde vazio no fundo do poço. Se viesse o Lord Halfdan aqui, ele seria curto e grosso. Gritando, Finir, meu Drenger, põe esse cachorro na cova. Sempre cuspindo e miando, vem o Finir cheio de trova. Um cão que muito ladra ele é, mas ele morde uma ova. Ah, não. Começou as riminhas, velho. O que se passou aqui? É repente, Oswald. Uso de rimas em ritmo para diminuir alguém. Tente, faça uma rima com o verso dele. Homem nenhum vai te seguir, seu burro dos firdes. Ah, você que é cego, nem enxerga as boas estirpes. Nada mal. Nada, mano. Não fez nenhum sentido, velho. Zombar da masculinidade. Eu sou mulher, posso falar essas coisas aqui no jogo, né, velho? Por baixo de tanta pompa, tem um menino chorão. Aproveite. Quando ele se gabar, fale de sua virilidade. Velejei pelo vento norte por tormentas. Você? Nenhuma brisa. Mas os ventos onde você veleja? Sopram até da sua virilha lisa. Sopra até da virilha. Ah, está falando de peidar? Eu quero... Mano, que vergonha ali do caralho, velho. Eu tô tendo um negócio aqui. Ele é um bicho feio, então quando se gabar, é só dizer sobre a cara dele. Eu venho do norte. Lá o inverno é a boa temporada. Mas você é uma ferida. Eu tô tendo um negócio aqui. Uma chaga inflamada. Ah, sim, muito bom. Muito bom. Uma chaga inflamada. Nossa, maravilhoso. Ele é burro, e se ele te insultar, é só fazer ele se sentir estúpido. Vou acabar com você, peste. De ti vai sobrar bem pouco. Mas seus miolos se afogam no hidromel e sua... Cabeça de pau oco. Pau oco? Cabeça de pau oco. Oswald, garoto, você é inútil sem a sua corva. Esse é o cara errado para o trono. Ele é frouxo e muito manso. Vamos xingar a mãe. Xingar a mãe sim funciona, velho. Eu aprendi no Dota isso. Ataque de volta com algo pessoal. Xingue a mãe dele. Quando saiu do útero, você já era feio e fedia a ranço. Sua pobre mãe desmaiou e você não teve avanço. Falou bem.
Antes de cruzarmos espadas e derramarmos sangue, são palavras que destroem os inimigos. Não essas palavras, né, velho? Você tem talento para os versos, admito. Mas quanto tempo essa sua língua afiada vai durar contra um machado? Vamos descobrir, Finir. Eu te desafio a um home gang. Não está falando sério, Oswald. Não é um duelo para resolver conflitos? O home gang. Um duelo até a morte, sim. Vamos conversar, então. Tarde demais. O desafio já está feito. Mas você não teria como se vangloriar de uma luta contra Finir. Vai lutar comigo. Espere, isso é... Dito isso... A não cara dele. Matando um saxão nas ruas que expressão de foi essa? Tem uma bolhota rio abaixo, perto de si. A água vai levar todo o sangue embora. Prepare o local e não nós vamos dá, encontrar. Espero que esteja pronto. Ah, preciso estar. Só me dê um instante para o preparo mental. Não nos faça esperar. Ah, eu perdi. Não seria um ato régio. Eu nem vi o que eles falaram, mano. Fale com o Finn, vamos falar com o Finn. A aventura vai começar. Vamos todos visitar o mundo de Jake, seu amigo Fear. Diversão é aqui, Anglia Oriental. Nossa, onde o cara tá, mano? Tá porra, velho. Como que esse cara chegou ali? Ele saiu um minuto antes de mim, velho. Que isso, mano. Meu cavalo foi embora, meu cavalo não quer falar comigo. Do outro lado, cavalo. Puta que pariu, velho. Ai, ai. Tá de sacanagem. É isso, senhores. Eu não tenho cavalo. É sobre isso. Eu não tenho cavalo. Foda-se. Na moral. Cavalo.xz parou de funcionar, mano. Vou tentar de novo. Meu cavalo morreu, mano. Opa. Lá, cavalo. Então, velho. Se o cara corre isso, imagina a força do braço dele, velho. Essa batalha de rima de canal de Udu tá foda, né, velho? Parece que eu tô vendo aquelas batalhas de rima do muçulmano, que é horrível. Ei, fala aí você! Eu tô aqui na TV e você vai se fuder! Meu Deus do céu, mano. Você veio, tenha muito cuidado. E pegue leve com o nosso futuro rei. Ele é o único que resta. Ah, pronto. Ainda leva jeito para desenhar o quadrado. Estou na Anglia Oriental tem uns bons verões, mas sempre serei um danês. Temos que fazer isso, Eivor. Você que pediu, cara. Força e coragem são virtudes, Oswald. Vai precisar de ambas para ser aceito como rei pelos daneses. A força de verdade vem da determinação, Eivor. É uma voz firme que vem de dentro. Não sei nada sobre tripas falantes, mas um machado cala essa voz interior rápido. Tem que estar preparado. Espera, está desarmada. Tá com medo? Cadê sua coragem, Lord? Pare de resmungar e me ataque. Ainda faremos você ser um rei. Será que eu vou ter que brigar, mano? Tá.
Isso foi forte demais? Foi um bom ataque. Continue. Não se contenha. Esse pegou um cheio. Seguidor mais médio da facção aí. Difícil acreditar. Defenda-se! Defenda-se, rei! Defenda-se, rei! Defenda-se, rei! Rei, defenda-se! Por que você tá se batendo, rei? Defenda-se! Aprenda com os Eu estou fazendo isso pra você aprender como é que luta! Defenda-se! Não é assim que se defende! E os daneses vão obedecer a este porco desossado? Eu ainda estou respirando, não estou? Mostre-me do que é capaz! Defende! Mostre que você sabe lutar! Vamos! Defenda seu reino com sua espada! Levante ela! Faça qualquer coisa, bate e rola, porra! Você nunca será rei nesse ritmo. A Anglia Oriental não oferece nada melhor? Sim, e eu vou provar! Então defende! Mostre o seu melhor, prove que eu estou errado! Defenda-se, vamos! Vamos, cara! Na moral, velho! Cadê? Cadê? Cadê essa garra toda? Duelo top, ó. Porra, me senti totalmente imerso aqui. A vitória é de Eivor. Mas você nos mostrou algo hoje, ó. Que você sabe apoiar como ninguém. Já chega. Eu não vou. Foi isso que ele mostrou pra gente, velho. Ele sabe apoiar pra caralho. Não com técnica, mas com espírito e coragem. Bravamente, ele lutou. Sempre resista com toda a sua fibra. Mesmo que tenha que se sujar, mesmo que tenha que quebrar as regras. Porque não existem regras. Não, se você enfrenta um desafio de frente, a honra reside aí. Não em vencer a luta, mas em sobreviver a ela. É isso aí. Uma briga à beira-mar não vai convencer aqueles irmãos. Oswald tem que mostrar resultados, remediar feridas, lutar contra Ruid e o seu clã. Os saqueadores de Bitterly. Não, R$300 é o jogo de tabuleiro que tem dentro desse jogo aqui, Fred. Isso ajudaria. O jogo não é 300. Calma lá, é pior ainda. E se trouxesse presentes para os irmãos, espólios do saque, teria uma dívida com você. Hora de encharcar sua arma, Oswald. O cara não aprendeu nada, velho. Eivor, espero que a tripulação do seu Drakkar ajude com este ataque. Acho que eles vão ajudar, já estão aqui, né? Os caras ficam aqui assistindo essa humilhação. Ninguém até agora esteve disposto a confrontar o clã de Ruid. Somos um reino de lavradores e comerciantes. Fazendeiros e comerciantes podem lutar quando liderados por uma pessoa certa. Espero que sua fé em criadores de porcos esteja correta, Eivor. Há trabalho a fazer, sim. Mas vamos estar à altura de enfrentar o clã de Ruid. Deus vai cuidar disso. É, o Eivor deve estar assim mesmo. Nossa, eu nunca bati num saco de pancada tão duro. Bora, galera! Nós faremos igual. Cadê o... aqui. Atacar comigo! Itin! Acabou, Itin! Você é de Odin! Olha o som bugado de novo. Fique de olhos abertos. Se eu avistar alguém, eu aviso. Você vai pagar. Ô, Oswald. Esse cara é muito bom, velho. É, o cara assim foi jogado bem bosta pra água, velho. É, vou deixar. Vai, Oswald. Você luta bem, Oswald. Oswald. A experiência da morte conduz ainda mais sua espada? Oswald. Se agarre a isso. Vai, Oswald. Bate nele, Oswald. Vai, Oswald. É só finalizar.
Vai, Oswald. É só finalizar, malandro. É agora. Vai, Oswald, joga pra cima dele. Ah, eu vou te perdoar. Que isso? O que tá acontecendo com o cara ali atrás? Não sinto o gosto da batalha há anos. Ainda há vigor nesse jogo. Vamos, seus filhos da puta imundos. Temos coisas a saquear. O que tá acontecendo? O que? Ai, meu Deus do céu, passa mal, que foi. Oh. Eu tô chorando, mano. O seguidor mais fraco de Odin. Socorro, velho. Benção, padre. Ai, velho. Precisava de flash. Pera aí, mano. Tudo bem que eu tô chorando aqui. Tem que limpar a live. Não tô chegando nada, velho. Meu Deus do céu, velho. Passei mal agora. Ai. A Cash Player tá aqui do meu lado, hein? Pô, joguei o cara no fogo, velho. Não pegou fogo. Marcador de crânios é um item do Dota, hein? Eita, solado, eu tava assustado. Caralho! Não valeu, eu estraguei na praia ali, velho. Não valeu. O dedo tem que ficar ligado no clipe aí, velho. Podem lutar quando liderados pela pessoa certa. Espero que sua fé em criadores de porcos esteja correta. É o Oswaldo? Oswaldo vai nadando. Oswaldo vai nadando. Vem, Oswaldo. Eu não tô com medo. Essa missão toda é um meme ambulante. Daqui a pouco o Oswaldo chega aí, galera. Aproveite, meus lobos! Ô louco, como é que o cara bateu com uma machadada no peito? Vai, minha Viking Cash Player! Estou sem flash. E o bug de som segue firme e forte. Como eu explodi o negócio sem flash? Eu tô sem flash. Ok. Aparentemente é só você querer que ele exploda, que ele explode. Poder da mente, que chama. Depois de você, meu cara. Tocha, igual fizeram ali, ó. Cabum, doçura! Comida de merda! Vai jogar machados na sua mãe, rapaz. Levante-se.
fracassado. Nossa! Leroy Jenkins! Sabe por que esse jogo tem um combate esquisito, João? Porque ele é um Assassin's Creed. É por isso que ele tem um combate esquisito. Agora, se fosse de verdade um Assassin's Creed, não ia nem ter esse combate. Carta suja de Gomel. Tomamos o Porto da Serpente. A estrada para a vitória está livre para o Jarl Rue. Destruímos esse reino. Os guerreiros estão como aves sem cabeça, sem o rei para liderá-los em batalha. A Anglia Oriental é nossa hoje. Que isso? Bola tá aqui, mano? Logo bola saqueando comigo aqui. Ei, já precisa da chave ali. Quem tá com a chave? Ali. Eu tenho que escoltar ele até o tesouro, velho. Isso vai servir. Encontrou algo? Tem uma caixa de artigos de prata aqui. Suficiente para deixar todo mundo feliz. Vamos levá-la ao navio. Uma luta difícil. A primeira de muitas, Oswald. Você está decidido a continuar? Ele não disse que sim, mas também não disse que não. Esse cara é muito meme, né? Esse é o meu presente para os irmãos. O escudo ele já tem. Minha riqueza em Elmenhem mais que basta para eles crescerem os olhos, mas isto será um símbolo do meu compromisso com a nossa luta. É um bom começo. Leve o que encontrar de valor para Norwich. Depois chame os irmãos. Te encontro lá. É que crítico de jogo sabe como é que é, né, velho? Qualquer jogo que lança, a nota do jogo vai ser 9 de 10. IGN, 9 de 10. 90 na Metascore. É sempre assim as avaliações. Acho que review de jogo só não é pior que review de filme. Manto de Magister. Agora tá jogando de 20. Que isso, que isso? Que isso, cara? Que isso? Ei, para... Que isso? Calma, cara, já passou. Então tá bom. Se não me engano, são rastros nórdicos. É, não foi só obra que morri. De saqueadores que atacaram ferozmente, sem piedade. Eu vou executar alguém que tá morto? Hã? Que isso, mano? Que você seja ao lado de Odin Valente. Tá certo então, não fiz nada, velho. Não dá pra erguer a vela ainda. Ergam a vela! Tá com o grit aqui, filho. Pega o sub de level. Essa missão realmente valeu totalmente a pena de estar feito ela, velho. Eu teria perdido muita coisa se não tivesse feito essa aqui primeiro.
Eu não vi ele colocando machado na mão de ninguém, velho. Eu só vi ela colocando machado nas costas. Parecia que tava checando se ele tava vivo. Essa incursão aqui? Não sei, ela não aparece no meu mapa. Ainda bem que eu sou formado aqui em pilotar no Valheim, né, velho? Anos de prática já. Trazer mastro pra baixo! Podia acertar a cabeça do cara chato ali, o mastro, né, velho? Tem que fazer um favor. Sai daqui, o pássaro do caralho. Vamos lá para mais um episódio das aventuras de Osvaldo. Inclusive tem um desenho brasileiro chamado Osvaldo. Surprise, motherfucker! Nenhum danês veterano de guerra iria à luta com este naco de banha. Por mim que traga quantos escudos quiser. Quer dizer que recusa meus presentes, brother? Não tenho tempo para isso. É uma oferta generosa, irmão. Seria tolice virar as costas. Se recusar os presentes, a vergonha manchará o nome dos seus filhos e dos filhos deles. Fique fora disso, marca de lobo. Pegue o presente. Temos problemas maiores. Um homem do Ruid? É. Xeretando as muralhas externas, procurando um jeito fácil de enfiar umas dezenas de homens pra dentro. Se tinha um batedor, devem ter outros. Poderia ter descoberto isso se o tivesse deixado vivo. Ele apareceu quando fui tirar água do joelho. Era ele ou meu cabo da enxada? Onde você encontrou esse batedor? Onde você encontrou esse aqui? Do lado de fora das muralhas de Norwich, perto do rio. Eles querem achar entradas para passagem de saqueadores. Jesus, ache outro batedor. Vamos interrogá-lo. Eu vou procurar. Os demais fiquem aqui e não chamem atenção. Se achar alguém suspeito, trago pra cá. É, o Osvaldo é o Osvaldo, né, velho? Esse rei atrapalhado vai aproveitar altas confusões na sessão da tarde. Saindo da cidade, um deles deve falar. O que pensas que está gente, fazendo? Gente, E o jogo do ano vai para... Ah, tá conseguindo sair, beleza. Beleza, então, né, os caras querem prender. Mano, não dá, esse jogo às vezes não dá, velho. Não dá. É difícil. É difícil, ajuda que eu tento. Pelo visto, perto de barquinhos ao redor dos muros de Northwick. Perto de barquinhos. Aqui tem barcos. Perto de barquinhos.
Deixa eu ir pra cá, hein? Peraí, tem um tesouro aqui. Prioridade, né? Karate Kid, Karate Kid. Aqui é onde tem barquinho. O que não falta é brecha nessa muralha aqui, mano. Lá, parece ser um dos homens. Tá nem fudendo que esse cara é um espião e tem 800 pessoas que viram ele. Stop! Espere! O que está fazendo? Eu só crio porco! Está muito bem armado para quem cria porco. Os caras não fez. Uns amigos meus gostariam de. Os caras não fez a animação dela pegando ele sem ter que matar, velho. Aí eu matei o cara. Solte, estou dizendo, o cara voltou dos mortos e falou: espera, espera, espera! Você acabou de dizer que criava porcos. Ah, velho, não dá. O jogo do ano vai para. Você é tão danês quanto eu. Poupe o fôlego, mentiroso. Simplesmente Assassin's Creed RPG, né, velho? Ai, velho. Ah, só uns 19, só nessa live, HB9. Tá de boa. Boa noite. Tipo, agora que eu tinha que pegar esse cara vivo, aí eu matei ele e ele voltou à vida pra missão. Porque não tem animação de pegar ele sem matar. Só tô aguentando porque é nórdico, mano. Foi o Ruid que as aventuras de Osvaldo. Talvez viva para ver o amanhã. Porcos Arger. Não vai fazer amigos aqui com isso. Um insulto desses é uma ofensa mortal, garoto. Eu mataria o desgraçado. Ele nem teria tempo para mais nada. Vou perguntar de novo. Por que estava rondando as muralhas de Norwich? Porque ele quer comprar uma casa aqui. Por que será que ele está rondando? Eu vim prestar reverência, senhor, a Oswald, o Saque São Erg e Chorão da Anglia Oriental. Sentença por insultos é morte, ainda mais ao rei. Você insultou esse homem duas vezes com palavras proibidas. É direito dele te matar. Lambe minha rosca. Tem uns fetiches estranhos, hein? Que uso para lamber. Tem uns fetiches estranhos, cara. Sai gostou fora, cara. Gostando na sua bunda? Quando acenderem o braseiro em Dunwich, Red e seus homens vão se reunir. Querem atacar Norwich, onde o muro é mais fraco. Vocês daneses e ingleses ficaram frouxos. Red mandou cumprimentos, Lady. Ele te verá de novo em breve. Tá. Isso já basta pra nós. Hora de morrer. Isso foi desnecessário.
Ele te insultou antes de todos se reunirem aqui. Devia ter acabado com ele. Sangue não será derramado em meu reino sem necessidade. Isso tem que acabar. Ai, meu Deus. Vivo, esse homem era um risco. Valdes, esse homem parecia conhecê-la. Casos de família Ruiz de Osvaldo. Meu marido. Seu marido? Você já está casada? Para! Nunca esperava revê-lo aqui. E eu nunca nem quis. A prosperidade da Osvaldo, comedor de casadas. E união com o clã de Ruvid à solta, ambas são inatingíveis. Tenho que falar com ele de homem para homem. Ele não pode ficar na Anglia Oriental e vai ouvir isso de mim. Certo. Amanhã eu começo a procurar um novo rei. Foi bom conhecê-lo, senhor. Ruid vai comer os seus pulmões no jantar, Oswald. Fique longe dele. Se sou digno de ser rei, preciso conhecer o homem que nos atormenta. Acenderei o braseiro em Dunwich e o enfrentarei quando vier. Oh. Tem certeza de que quer fazer isso? Um encontro aberto com Ruid pode ser arriscado. É o único jeito. Temos que encará-lo e não podemos nos abster. Vamos, Oswald. Partiremos para Dunwich. E claro, espero ver todos lá também, senão as cantigas sobre a covardia de vocês vão ser ouvidas por gerações. Estou certa de que vocês vão partir para Dunwich em breve. É, onde que é isso? Putz grila, meu, longe pra caralho, hein? Meu amigo, lá no cucuruco do pagode. Nossa, gente. Preciso lembrar. Quem fará conosco se a Anglia Oriental cair nas mãos de Ruid? Ah, cala a boca aí, mano. Vamos lá. Vamos ver o X1 épico de Osvaldinho Gameplays, né, velho? Comedor de casadas e trapalhão da Anglia Oriental. Aqui eu sou time Osvaldo e sempre fui, velho. Depois do duelo que eu tive com ele ali, eu tive certeza que ele seria um exímio guerreiro. E eu mal posso esperar pra ver toda essa experiência adquirida num combate real, singular, mano a mano, até a morte. Será um prazer ter esse deleite aos olhos de ver o Osvaldo, a lenda, em ação. Dá um cavalinho, acelera aí, mano. Já deu, já. Obrigado. Mas ali perto eu não tinha pegado nenhum ainda, velho. Essa região ali é nova. Todos que eu passo perto eu pego. Inclusive tem um que é caminho aqui, pra aquela região, que é esse daqui. Na verdade não é caminho não, depois eu pego ele. Aqui pra cá não tem nenhum. Esse negócio de demorar mais um pouco, o Osvaldo vai virar o protagonista. É, vocês ficam zoando ele aí? Ai, né? O combate é uma bosta. Olha esse Osvaldo, olha esse cara. Fica zoando ali, velho. O cara já comeu as casadas, velho. Poucos aqui podem dizer que fizeram mesmo. Então o cara já é corajoso. Agora ele vai enfrentar o marido dela, velho. Peraí! Beija essa! Chega aí, família. Ei, Igor, você vem! Você deve estar anônimo. Eu achei que era Assassin's Creed, não um jogo do Anonymous. Porque na Assassin's Creed a gente chama isso de Incognito. Dan. Da noite. Hora de acender o braseiro. Oswaldo vai lá na frente que nem o Aquiles, velho. Brodir Valdes e eu vamos conferir as docas. E evitar qualquer surpresa. Oswald e eu ficaremos aqui, até o braseiro ser aceso.
Beleza. O portão da frente é bem vigiado. Você não vai entrar por lá. Eu encontro meu caminho. Cuidaremos da sua retaguarda. Primeiro o cara fala que ia lamber minha rosca, e depois fala que ia cuidar da minha retaguarda. Tá estranho essa conversa de jogo. Tá, deixa eu Dunwich, ver aqui. Tenho que eliminar os homens de Ruid e acender o braseiro. Claramente o indicado seria pela água aqui. Pra entrar pela lateral ali. É o único caminho que eu tô vendo, então... Ah, já rolou várias já, Gamenon. A gente já teve que tacar fogo numa casa aí pra reacender a chama de um casal. Essas coisas de louco. Aí. Rapaz, se eu tivesse nesse lugar aqui, nessa situação real, eu não entraria na água aqui. Porque pra mim, desse canto até ali já cabe uma baleia já. Cara, ela pode não comer gente, mas se ela abrir a boca, você cai dentro, mano. Você querendo e ela não querendo. Vocês dão pra entender, né? Basta você estar próximo. Pera, vamos pra cá. Pra cá. Pra cá. Aê. Capuzinho pra ficar estiloso. Eu gosto que meu arco desaparece quando eu coloco capuz. Bom, que alguém deixou essa entrada pra mim. Ah, né? Pode ter tesouro aqui embaixo, deixa eu dar uma olhada. Já que eu retirei o negócio de marcar os inimigos, não tem problema usar isso daqui. O problema que eu tinha era marcar os inimigos, mas marcar loot tá de boa. Em cima não vejo ninguém. Não, ali é só um braseiro, não tem ninguém ali. Vou vir pra cá então. Alguém aqui? Não, tem dois caras ali. Tem um cara aqui. Os dois estão muito distraídos. Finalmente peguei flash. Nós correndo pra cá, rápido, rápido, rápido. Dando um mijão aí, né? Vai lá buscar seu mijo agora. Ai, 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 ai. Não foi. Será que ele vem pra cá?
Não faça isso, escolheu Eivor. Uma pedra pra sua cuca. Puta que pariu, Eivor. É de subir pelo lado, velho. Estragou o meu stealth, Eivor. Cadê o assassinário aqui, velho? Bem dormido, bem dormido, bem dormido. Para de gritar, os retardados. Não sei como é que chega nesse tesouro, não, velho. É só retardar que eu liberei. Ei, Valas! Pula! Quem me viu, mano? Tem que destruir esse negócio ali, hein? Tá, já achei como é que chega no tesouro. Calma aí que a situação tá tensa e dramática. Com os idiotas gritando aqui, velho. Vai pegar fogo, não? Ok. Pergaminho deteriorado. Você chamou isso de cela? Não, não, não. É uma janela para outro mundo, para a verdade, para um lugar que cresce e se retorce para além das leis de Deus. Ele fala uma língua que não compreendo, mas eu a ouço. Ó, como ouço. Pernas peludas estalando e moscas focadas em seda. Está ouvindo? Pode ouvir também? Pode? Pode ouvir os sussurros malignos das aranhas, essas fiandeiras eriçadas, cujas teias selvagens me contam coisas. Matei o galo sem querer. Desculpa aí, galo.
Melhoria de aptidão, golpe acelerado. O que mudou? Essa é a que eu mais uso. Segura aí, T para remeter. Eita! Aí sim. Eivor tira vantagem de inimigos atordoados por um choque contra a parede para finalizar com um ataque penalizante extra. Aí sim. Gostei. Beleza, agora vamos terminar de matar a galera aí. Já peguei o tesouro, aparentemente isso é o que eu tenho aqui. Boa tarde, senhor. Veja como eu sou letal, eu nem preciso encostar em você pra te matar. Eu tenho que matar todos os caras? Ou é esse brasileiro que tem que acender? Já tem o palestrinha que tá ali na frente ainda dormindo. Não, só quero saber se tem que matar todos. Eu achei que eu só ia entrar e acender o brasileiro. Já era! Digo mesmo. Vou matar! Você já era! Aonde tem ainda? Ah, obrigado, jogo, por ter marcado pra mim. Mesmo sem eu ter pedido nesse caralho. Os demais homens do Ruid devem chegar depois que o braseiro for aceso. Eu vou deixar esse cara gemendo ali, não vou assustar ele não. Aí ele voltou a vida sozinho. Odin me concede uma barganha. Alguns mortos aos meus pés em troca da Anglia Oriental e do retorno da minha mulher. Que dia! Você... Eu não conheço você. Trate com o futuro rei, não comigo. Se tiver alguma pergunta, faça ao rei da Anglia Oriental e fique de joelhos para falar. Quem me chamou? Foi você, Valdis, meu amor. Por que eu te chamaria agora, depois de 5 anos felizes longe das suas bolas podres? Eu que te chamei, Ruid. Você? Oswald, o aspirante a rei da Anglia Oriental? E futuro marido da Valdis. Pegue seus homens e vá. A Anglia Oriental é forte, com saxões e daneses unidos. Ela não se renderá a saqueadores. E eu devo zarpar para a Dinamarca sem levar nada dessa viagem? Depois de vir até tão longe? Você receberá meu peso em prata. E mais animais e grãos em abundância. Eu já peguei 10 vezes isso aí. Qual é o verdadeiro esse prêmio? Esse cara tá viajando, esse rei, mano. Vou te fazer uma oferta, pé de porco. Um home gang, só você e eu, pelo futuro do reino. Eu aceito. Eu aceito.
Uma luta até a morte. Ouçam todos. É agora, hein? Oriental é o prêmio. Osvaldo! Osvaldo! Gravetos posicionados. Quadrado feito. Tá, porra, Osvaldo vai brilhar agora. Chance. Leve Valdes e os irmãos a um lugar seguro. Não podem lutar hoje. A Anglia Oriental precisa deles. Quero ser sua campeã. Ah, não. Deixa o cara lutar, velho. Quando estiver pronto, rei de bosta de ovelha. Não, o cara tem que lutar, velho. Eu estou! Deixa o cara poder usar cachorro, hein? Osvaldo, ele vai ganhar, a gente confia. É lógico que ele vai ganhar, confia. Ele tem muita chance de ganhar, velho. Ainda mais que essa trilha sonora de fundo. Mais um rei Saxão se submeteu. Toma. Me chame de rei antes de morrer. Ó, graveto. Tá, pô, quase. Sujo, não é? O rei Ruet ordena sua morte! Oswald! Vai, Oswaldo, é agora, moleque! Poder do protagonismo! Vai, Oswaldo! Me chame de... Chuta o saco dele! Chuta o saco dele! Caralho! Oscar! Meu Deus do céu, o cara é muito bom, saiam, velho. Agora! O cara é muito bom, não tem como. Por que sair? Vou matar todo mundo. Oxi. Sai. Sai fora, eu vim aqui matar as pessoas. Eu já tinha matado todo mundo, né? Não sei como é que voltou tudo isso. Saia. Ah, dormi, jogo. Por que a gente tá fugindo, velho? Eu tinha matado todo mundo aqui, velho. Fala! Da onde vocês estão teleportando, seus desgraçados? Mandou o Mike Tyson no cara. Mas aí, cadê o VAR pra ver quem morreu primeiro? Porque é até a morte, né? Fuja com seus aliados, cá estou. Um aliado, dois aliados, três aliados. Alguém ficou pra trás? Quem é a pessoa? Quem é você, mano? Ah, é um dos irmãos Pateta. Eles estão parando. Eles desistiram por enquanto. Abrimos uma boa distância dele. Podemos descansar um. Não tinha ninguém lá dentro, velho. Por Thor, não ele lutou faz bem. Sentido isso. Furioso como brasa. Devíamos voltar lá. Ninguém sobreviveria àquela queda. Só Osvaldo. Modere as esperanças. Poucos sobreviveriam à queda. Daquela altura, ninguém sairia vivo. Foi o que eu acabei de falar, o imbecil. Os homens de Ruad vão se aproveitar disso. Temos que estar prontos quando atacarem. Iremos para Norwich. Encontre-me lá quando puder. Oswald pode não ter as habilidades de combate. Ele pode não ter os cunhados e o seu amor ele deles. Ele morreu como herói.
Se o deus dele não o aceitar, as escudeiras de Odin... Ele pode não ter a esposa dele. Ele pode não ter a glória. Ele pode não ter a habilidade. Na verdade, Oswaldo não tem nenhuma das qualidades que um guerreiro teria. Mas ele tem o povo. E é isso que importa. Já serve pra ser político no Brasil. É... meu cavalo morreu. De novo. Galera, já acabou o show aqui, tá? Ei! Sua hora chegou! Digo mesmo. Ah, é, também tem três orelhas, bem lembrado. Cortesia do gol Mike Tyson. Hora do machado. Onde o cavalo tá indo, mano? O cavalo tá andando sozinho. Oxi. Acordou. Seguir estrada não disponível, porque talvez não tenha estrada aqui na minha frente. Tá certo, então. É proibido seguir a estrada quando você tem uma estrada. Deixa eu aproveitar que eu tô voltando e vou passar nesse negócio aqui. Na moral, mano. Cara, o Oswaldo não morreu, ele tá vivo nos nossos corações. Nunca esqueceremos o tamanho de diversão que ele proporcionou pra esse canal. Talvez ele seja o assassino do Assassin's Creed desse jogo, né? Talvez, a gente não sabe ainda, né? Porque não tem um assassino nesse jogo ainda. Só os caras que ficam parados na minha base lá, mas eu acho que não são eles. O jogo do ano vai para... Relaxa, cavalo, tá acabando o sofrimento, viu? Como é que você não vem nadando comigo, né, velho? Você quer ficar nadando sozinho. Observe o cavalo lá atrás. Só faz o truque de mágica quando você te para de olhar pra ele. Parece que temos um problema aqui. Agora fica. Parece que temos outro problema. Daqui sincronizar. Guinha Pocotó é começo dos anos 2000, Furacão 2000, né? Junto com o bonde do Tigrão. Oi. Oswaldo. Respeitar o Oswaldo, por favor, gente. Ele foi um herói. Que liberou aqui em volta. Tem uma interação aqui, ó. Aproveitar que tô aqui, né? Vamos ver qual é que é. Caralho, que isso? Oh, Senhor, não perdoai estes homens porra, e suas velho. Transgressões. Mandai-os ao inferno para sentir o sofrimento que causaram.
Senhora? Você matou esses homens? Esses profanadores mataram a si mesmos, despojando este solo sagrado. Caralho. Deus me contou toda a história e me disse para castigar eles. E ele me falou muito de você também. Ai, com isso, Saxã! Eu não quero que brigar! Que isso? Seguidora mais fraca de Jesus Saxão aí, velho. Que isso, cara? Sinistra! Oi! Você é louco! Verdadeiros assassinos são os amigos fazendo pelo caminho. Morreu. Não morreu? Caraca, é boa. Que isso, cara. É um boss secreto isso aqui, velho. Vou te deitar na porra! Se ela tivesse falado vou te deitar na porrada, eu ia achar incrível. Achamos a Osvalda. Vai morrer, imbecil! Osvaldo multiverso aqui, velho. É que tô recuperando vida, senhora. Osvaldete, sensacional. E aí? Você desiste? Se eu fosse você, eu desistiria. Tem certeza que quer continuar isso, Osvaldete? Você pode fazer uma mudança aqui, velho. Estamos precisando de guerreiras. Você não quer fazer isso, quer? Você não quer fazer isso? Eu vou dar um passinho pro lado, Osvaldete. Se você não quer me atacar, não faça nada. Acho que estamos naquele momento do Dragon Ball onde os oponentes se encaram e começam a ter pensamentos dentro deles. Por exemplo, meu Deus. O poder de luta de Alfin é mais de 8 mil. Como poderia enfrentar tamanha monstruosidade? Precisaria de duas sementes dos deuses. Uma para mim e outra para ele, para depois que eu espancar ele. O que devo fazer, Kami-sama? Eu preciso de forças para enfrentar este inimigo. Não tenho condições de fazer isso sozinho. É isso, acho que acabou o jogo, né? Acho que é isso. Eu vou ler a carta que tá, se você não se importa. Só um segundo. Oferenda valiosa. Ó, senhor, aceite os presentes, a minha oferenda de sangue. Como símbolo de devoção à sua causa poderosa, destruí dezenas de hereges para sua glória maior. Embora um tenha fugido para se abrigar, então talvez o senhor mesmo possa castigá-lo. Que o sangue e o corpo dele satisfaçam o senhor. Sua apóstola mais devota, Santa Alfin, martelo dos hereges. Caralho, mas ela usa uma daga, velho. Bacana. É isso aí mesmo, né, senhora? É isso, então. É. Você quer brigar comigo ainda? Ou a gente parou já? Ih, ela acordou! Ela acordou! Deus te destrua! E aí? Chega? Me diga de novo o que o seu Deus disse sobre mim. Meu Deus te chama de demônio dos olhos de corvo. E ele envia anjos para te encontrar e te matar. E depois eles vão te lançar ao abismo do inferno, demônio. Ah, morreu que nem um guarda de Skyrim, muito bom. Ela mandou igual o Kratos lá reclamando da Athena no começo do God of War 2, velho. Athena! You will suffer for this! Muito bom. Ares, destroy my enemies, and my life is yours. E peraí que eu subi de level. Essa árvore de habilidade é uma loucura, velho.
Qual que eu tava indo pegar? Ah, esse aqui. Matar o inimigo restaura a vida se você estiver com pouca vida e não tiver rações. Agora tem dois negócios de encher vida. Os dias dos namorados me lembram o Natal, um monte de animal de chifres carregando presentes. É, é quase isso. Mas foi engraçado que eu fui jantar fora, né, no dia dos namorados, lá no Abraço, é muito bom inclusive. É o restaurante da linha do Outback. E aí, no restaurante que eu tava, entrou uma gringa lá, velho. Eu não sei de que país que ela era, mas tava com um sotaque meio estranho, misturado de espanhol com inglês. E as atendentes acho que não sabiam falar, velho, pra atender ela. E tava uma bagunça de portunhol com português, tava uma doideira, velho. Aí no final ficou mais só apontar o que ela queria, porque ninguém conseguiu ajudar. Venham, meus lobos! Tá preula, velho. Nós estamos em vantagem. É, tá em vantagem? Cara, eu tô lá no meu momento de namorinho, eu vou ficar fazendo trabalho de atendente, né? Para. Ei, vem aqui! Vou acabar com você! Não era pra ter pegado ele, mas beleza. Olha o bug de som de novo. Eu quero que você bate em mim, velho. Dane-se você! O cara é bom, hein? Apurado ali a animação dela batendo a espada na cota de malha e não conseguindo passar a guarda. Ei, me dá uma ajuda! Isso aqui. Eu tenho que dar elogio pro jogo, velho. Isso é raro de você ver em jogo medieval assim. Porque bater em cota de malha assim é isso que acontece, velho. Você vai causar um rasguinho ali, mas só se acertar o osso, quebrar a armadura, mas. Muito bom. Achei um tesouro solitário, Eivor. Tesouro solitário, dá um abraço nele então. Relatório do Capitão Mercy, o Milord Rei da Mercy. O reino da Anglia Oriental está cheio de perigo, mas a guerra não atravessará a fronteira com a Mercy, pelo menos não agora. As facções danesas atacam umas às outras, enquanto o povo da Anglia Oriental se vê entre a bigorna e o martelo. Eteostano foi um bom rei, mas agora ele também está morto. Minha espada deseja ajudar nossos semelhantes, mas suas ordens são para esperar. Então esperarei, senhor. Goodwin, o paciente. Deve estar bloqueada do outro lado. Me ajuda aqui! O que mais tem aí? Acho
desse prédio é só isso. Tá porra, Cash Player. Que isso, mano. Cara, essa é a build do Dark Souls, hein? Tornado. Essa é a build do Dark Souls, mano. Eu não tô... É. Vai estamina toda, mas porrada pra caralho. Ei, não vou conseguir sem ajuda. Vem, saco de sangue. Cheiro de prata aqui. Carta escrita às pressas. O fim está próximo. Eu sou Alfin, escolhido de Deus para livrar a cidade dos hereges. Escrevo para alertá-los do julgamento próximo. Essa carta é um comando de Deus para se juntar à minha causa. A causa justa e verdadeira do Senhor. Há muitos falsos profetas no exterior hoje, mas eles são fingidores e nada mais que isso. Os piedosos estão comigo. Os ímpios não. Vocês vão querer não vão querer estar contra mim. É a quem a gente brigou agora lá. Esse daqui. Só isso? Tesouro? Nossa, parece tão grande aqui o lugar, chega até mais coisa. Eu tava pensando sobre a brutalidade viking nas invasões, era bem civilizado. A maioria do problema é que temos a invasão do lado que apanhou. Quis tratar os vikings como os demônios. É lógico, né? A história é escrita por quem ganha. Me ajudem aqui! Vai sangrar! Vai que devia ter fugido, animal! Fazer corte de pico! Vou manter a pressão aqui. Sente a pressão, neném. Só mais um pouco, cadáver. Vai por lá. Esse cara aqui curte um arco, hein, velho? Batalha épica aqui, hein? Jogo do ano vai para... E o jogo do ano... Vai para... Chega! Vamos voltar para o barco agora! Eu tô tentando voltar pro barco, né? Nossa, olha o estado da cidade. Hã?
É, então, mas quando só o lado que quer demonizar os vikings conta, sabe escrever, né? É natural que a história conte eles como os caras extremamente malignos. E é isso. Fazer o quê, né? Mas se eles realmente fossem tudo isso que conta, né? Cara, eu acho que isso aí reflete muito no que sobrou dos países noruegueses ainda. Mas comportamento, assim, zero. O país é um dos melhores até hoje pra morar. Então, se tem uma coisa que eles aprenderam a ser, é civilizado. Caso eles não fossem. Nossa, onde tá esse pau, velho? Aqui embaixo? É, monarquia constitucional e social-democrata. Alguns também. Mas o importante é que tem gente disposta a querer fazer o certo, né? Independente de qual lado seja, velho. Se você quer fazer o certo, dá certo. Não é difícil. É, o paganismo tava voltando lá, né? Foi até faz um... acho que foi um pouco antes da pandemia que eles inauguraram um templo ao Odin lá de novo. Um novo, né, no caso, porque não tinha mais. Acho muito foda, velho. Deve ser muito legal. Hoje em dia, se os caras não for pro lado do conservacionismo, infelizmente vai cair nas coisas tipo França da vida aí, né? Que hoje em dia não é exemplo pra nada. Isso aqui é o quê? Fúria Fria, esse aqui é bom também. Agora eu já apelei tudo aqui. Vamos voltar pra cá. É, então, dos países escandinavos até a Polônia ali, é exemplo a ser seguido, né? De como gerir um país. Os caras aprenderam, velho. Assim, não é como se fosse coisa de outro mundo também, né? Tem milhares de anos de história pra você aprender o que dá certo e o que dá errado aí, velho. Então, se você insiste no que dá errado, você faz um Brasil da vida. Pare de se afogar no hidromel. Como posso encarar o Jarl Halfdan? Falhei com ele de novo. Você pode se redimir. Não falhou com ele. O clã de Ruid está muito enfraquecido. Ainda podemos curar o que aflige essas terras. Que tens colocariam o deles na reta agora?
Oswald era o único que ainda tinha um pouco de coragem. Podemos levar a batalha até o que resta do clã de Ruid antes de contra-atacarem. Muito fácil falar. Os deles estão escondidos no castelo de Burg, uma fortaleza no mar. No mar? Então deve ter um porto. Nossa, tem. Muito esperto, velho. Protegido por um portão de ferro grosso fixado com vigas de madeira. Difícil de abrir à força. Madeira queima? Sim, eu sou genial, mas velho. Como chegaremos até lá? Enchemos seu barco com óleo e acertamos o portão com ele incendiado. Eles nos veriam de longe, muito antes de chegar no muro. Reunimos um Firth com fazendeiros da Anglia Oriental. Colocamos eles no portão da frente como distração. Saxões dispostos a morrer por um monte de daneses? Aí é demais. Pode funcionar, Finir. De repente, lutar em nome de Oswald é o que precisam para ter coragem. Vocês aí, souberam do destino do Ten Oswald? Sim, soubemos. Arrastou Ruid para a boca do inferno. O diabo do danês. Ruid pode ter morrido, mas o clã ainda atormenta a Anglia Oriental. Vocês se juntam a nós para expulsar esses cães? Por Oswald? Sim, o que for. Dois saxões dispostos. Eu quero ver o herói, velho. A lenda. Mas talvez tenha razão. Temos uma chance. Posso ir a Elmenheim reunir o que resta dos homens de Oswald. Mas quem mais vai se juntar a nós? O Baile de Teltford, Winston. Ele é um velho resmungão, mas lutaria até a morte por essas terras. Podemos montar um acampamento nas ruínas ao norte do castelo de Buor. O cara virou uma Venha lenda. Venha comigo, Finir. Vamos visitar esse baile. Espero que Teltford... Teltford, onde é isso? Ah, já fui lá. Já saquei lá também. ...pela violência de Ruid. Esperança é algo escasso nesse reino. Talvez, mas prefiro me agarrar a algo, qualquer coisa, do que seguir de mãos vazias. Se o clã de Ruid continuar desenfreado por esse reino, o povo da Anglia Oriental vai ser devastado como essas terras. E onde nos encontramos? Cavalgando para os pântanos, indo implorar ajuda a uma horda de fazendeiros assustados. Para lutar por um rei que você deu a eles, Finir, não esqueça. Cabe a mim encontrar um rei para eles. Não proteger esse rei contra qualquer perigo que pudesse suceder. Oswald não tinha sido coroado, nem era casado. Acho que você ainda tem trabalho a fazer. O que você esperava? Certo, certo. Não precisa me lembrar de como errei, sei. Peraí, que apareceu alguma coisa aqui. Tome cuidado. O clã de Ruid pode estar por perto. Teltford, logo adiante. Fumaça e cinzas. Os homens de Ruid estiveram aqui. Marca de lobo? Esse dia está cada vez melhor. Ai, você nem tinha me visto, rapaz. Suficiente. E ainda não acabamos, velho. Guerreiros aguardem para emboscar nas estradas para Northwick. Matem todos que buscarem refúgio na cidade. Quando o solo estiver vermelho e molhado de sangue, ninguém resistirá a esse reino, será nosso. Tá certo. Os homens de Ruid são uma praga aqui. Praga é uma palavra fraca. São uma maldição. Ah! Ele é! Olá! É aqui, né? Coma, criança. Não é hora de desperdiçar o que o senhor nos deu. Mas você... Eles levaram tudo, Byron. Tudo! Acalme. Que coragem a sua aparecer aqui, sabendo que sua gente fez isso. O clã de Ruid é seu inimigo, não eu. Venho em nome do falecido Oswald de Elmenheim. Ainda é uma danesa da cabeça aos pés. E foi sua intromissão que levou Oswald à morte, deixando nosso reino vulnerável. E ele matou o líder deles, pô. É, Oswald morreu defendendo você. Oswald morreu defendendo você e a Anglia Oriental. Não vai fazer o mesmo? Quê? Morrer defendendo uma causa perdida? Já tenho problemas demais. A Anglia Oriental vai cair se o clã de Ruid não for derrotado. Lutem comigo para enxotá-los, por Oswald e seus compatriotas. Belas palavras, Danisa. Mas os homens de Teltford já têm batalhas para lutar.
Se precisa de um machado, estou bem aqui. Tem um vilarejo a leste, Kingsbury. Foi tomado por Rued há 2 semanas. Eu não vou descansar até que volte para as nossas mãos. Eu e meus homens vamos tomar o vilarejo. Poupe sua força e junte-se a nós na batalha que virá. Oferta ousada. Se fizer o que promete, os lanceiros de Telford serão seus. Ah, os lanceiros de Telford. É um regimento renomado. Vou levar a notícia ao acampamento, Eivor. Venha assim que puder. Nos vemos lá. A igreja de Kingsbury tem uma grande cordeta em cima do campanário. Se conseguir, soe a cordeta e saberemos que manteve sua palavra. Acalme-se, amigo. Vamos reconstruir. O outro maluco veio até aqui comigo só pra falar que ia voltar. Queijo erguido. O cara literalmente veio até aqui e falou, eu vou voltar, tá? Tá bom. Oxi. Você aí, danesa, uma palavrinha, sim? Ah, o que aconteceu agora, velho? Tô resolvendo a treta ali, cara, fala aí. Me chamaram? Ouvimos você falando com o baile e queremos lutar ao seu lado. Devemos ao Oswald pelas boas ações e governo justo. Que bom saber disso. Vão até as ruínas ao norte do castelo de Boor. O exército está lá. Isso que eu nem ajudo eles ainda. Você viu minha mãe? Ah, pobrezinho. Sua mãe? Quando viu pela última vez? Antes dos homens maus chegarem. Os homens maus, esses homens maus, viu? Que já voltava, mas... Se você diz... Ognu! Raun Ogrif! Vamos sair daqui. Mais dela! Siga! Vamos lá. Cantar. Respeito se dá alguém, velho. Esse aqui já. Um sacrifício por Odin. Que isso? Eu tô sem estamina, mano. Calma aí, cara. Meu Deus. Andara. Esse cara, ele sabe quando eu tô sem estamina, velho. Esse cara, ele sabe quando eu tô sem estamina, velho. Porque ele não para de bater nunca. E ele só vai em mim. Ele sabe, velho. Ele sabe. Eu confio na estratégia do povo do Oswaldo, cara. Confia. Aí também o Waver é mó morto, né, velho? Cara, 3 rolamentos. Estou morrendo. Lhes o sono da espada! Olha lá o cara aqui de novo. Sempre ele. O cara falou que é pra eu salvar o vilarejo, né? Não porque não era pra eu saquear ele, então... Coloca os dois... como coisas separadas. Saco de sangue!
tanque! Acertada. Me dá uma mãozinha aqui. Ah, mas ela tem um forte guerreiro já, velho. Tá acostumada com isso. É, gente. Ah, tá, obrigado. Ah, não, mas não quero ajudar esse cara, não. Pode vir qualquer outro, menos esse cara, velho. Me dá uma mão aqui. Isso. Caraca, tá cheio de gente aqui, hein? Espera aí, rapidão. Escudo é vacilo, hein? Máscara de Magister. É a máscara do assassino do Ragnarok, isso daí. Perdeu o Osvaldo acendendo a divindade. Quebra sua cara! Sem escapatória! Vou te pegar! Eu fui lá dentro e não vi essa chave. Anunciar a vitória. Não, Oswald ainda não voltou dos mortos, velho. Infelizmente. Boa noite.
Nossa, quase que uma personagem se mata aqui. Vem pra cá e pula ali. O baile veio se juntar a mim. Espero que mantenha a promessa. Essa arma de neon aqui não dá, velho. É muito zoado isso. Eivor! Eivor! Temos que remar nessas águas. Vela! Regue! Toca uma canção. Tem algum escaldo do mar aí? Não dá pra usar a vela aqui. Ué? Baixar mastro! Prender! Cara, eu coloquei pra seguir o objetivo da missão. Eu não tô indo pra lugar nenhum, velho. É aqui mesmo? Ih, é aqui mesmo. Compreensível então, tem um bom dia. Ai ai. É, eu vi que ele veio me encontrar, achei que ele ia estar com o barco aqui fora. Nem vi onde estava o marcador. Salve, Danesa! Aqui! Cumpri meu juramento, Bailio. Espero que honre o seu. Minha promessa continua. Teldford vai se juntar a vocês na luta contra o clã de Ruet. Com sua ajuda, podemos salvar Anglia Oriental. Antigamente, essa corneta era usada para reunir Firdis por todo o território. Talvez encontre outros que atendam ao chamado. Ótimo. Reúnam os homens dispostos que encontrarem nas ruínas ao norte do castelo de Buor. Boa. Eivor, a notícia dos seus... Há homens vindo de toda a parte da Anglia Oriental e nossos barcos estão prontos. O bailo de Teotford está com a gente. Sua tropa estará aqui. Mais do que isso, a corneta de Kingsbury inspirou gente de todo o reino. Teremos o exército de que precisamos. E Oswald conseguiu o que queria, afinal. Saxões e daneses unidos por uma causa em comum. Pena que ele não está aqui para ver. F Oswaldinho. As tropas logo estarão prontas. Tudo pronto para iniciar o ataque? Tudo pronto. Sim. Nosso alvo é o castelo de Burg. Dizem ser impenetrável. Pô, vamos logo que eu quero mijar, velho. Ótimo. Que tenham uma falsa confiança. Na calada da noite, Valdis vai liderar o Fird nos portões da frente. Com os homens de Ruel distraídos, avançamos para o portão das Águas Escuras pela retaguarda. E quando a gente entrar, não vamos deixar nenhum portão fechado nesse castelo. Os homens de Ruel não podem se esconder. Seu Draka, está pronto? Aguarda sua glória especial. É agora, por Oswaldo, agora, é agora. Precisam ouvir você, Eivor. Lembrem do sacrifício de Oswaldo. Vamos, Oswaldo. Oswald era um homem que não hesitava quando alguém lhe pedia um favor. Era um homem justo e forte. Um homem que deu sua vida pelo seu clã. Honrem ele hoje. Honrem sua memória e lutem com a mesma coragem extraordinária. Isso, mordam a orelha dos seus inimigos. Vai por Oswaldo! É hora. Hoje livramos a Anglia Oriental do clã de Ruad de uma vez por todas. Que merda, hein? Meu discurso foi tão merda que deu tipo um segundo de reação e depois silêncio mortal. Eivor, a notícia dos seus atos em Teldford se alastrou feito fogo.
Mas a música desse jogo é muito boa, cara. Essa é do 10 de 10 na música, fácil. Todo o resto tem crítica, mas a música eles acertaram, velho. Ela realmente põe no clima nórdico da bagaça, velho. Olha a nuvem fazendo o formato de um boom de cacarlia. Se lembra do sonho que eu comentei? Você navegou por Helheim em um barco em chamas. Talvez aconteça o mesmo. Sonhos, vida. Talvez eles sejam uma coisa só. Polida contra o castelo de Burg. Ok. Na noite, cavalgo no fogo de um corcel do mar, rumo ao bater das lanças. De vigia ardente no curso d'água, outra glória vou achar. Preparem-se! Os postinhos do Lua vão nos ver chegando. Fomos avistados! Como? Nessa chuva? Estejam todos a postos, homens! Levamos Helheim aos inimigos. Que ótimo! Eles nos recebem com umas boas-vindas do céu. Que suas escudeiras os levem rapidamente. É, mas quantos arqueiros vocês têm aí fazendo isso, velho? Tá caindo umas 200 flechas aqui. Tem uma bateria de foguetes do Império ali, mano. Fodeu. Mãos firmes! Atenção pro impacto! Segura! É esse portão aqui, né? Cabum, doçura! Abismo de Helm. Exatamente o abismo de Helm. Ah não, Ariete de novo não. Temos que abrir esses portões. Tudo menos Ariete. Siga o meu comando. Aí ele tinha aquilo ali, hein? Uma baliza ali em cima, velho. Avante! Posicionem o arete! Boa! Odin já matou ele! Só olha! Thank you.
Ah, que isso, velho. Eu morri, o cara morreu junto, sem o braço. Porra. Tava aquele momento peão do baú, velho. É triste, né? E lá vamos nós. Não consigo ver nada. Ah, boa, já voltou aqui já. É a sua vida por isso. Não pode fazer isso, cara. Eu tava te atacando. Explosivo ali. Dá pra subir. Sejam espertos. Usem sua grima. Que isso? Eu explodi pra pro lado do cara lá, velho. Ah, o cara roubou, velho. Que isso?
Joga explosivo no pé da balista, o cara tirou de boaça como se nada tivesse acontecido, velho. Ô louco, velho. Tirou duas vezes ainda. Aí é sacanagem. Roubando fica fácil, né? Calma aí, voltou no load. Nosso plano está firme! Mantenha a pressão! Portando escalados aqui, velho. Dá pra ir pelo lado aqui, velho. Dá pra ir por ali, velho. Pelo lado ali, ó. Cuidado. Dá pra ir, velho. Não vai deixar. Mas claramente dá pra ir por ali. Aqui são os mais loucos que eu já vi, mano. Joga duas flechas e eles vêm pra porrada. Parecido do Bannerlord. É muito mais rápido, cara, mas não dá pra escalar então. E eu não quero usar esse arete, é chato pra caralho. Mano. Foi só sair de perto que abriu. Nossa! Mó galera aqui dentro, velho. Tá porra! Nossa, que eu pulei, velho. Osvaldo tá vivo, gente! Osvaldo está vivo! Caralho, Osvaldo tá vivo! Cala sua boca, canalha! Como que os dois estão vivos? Vai acabar logo! A lenda retorna! Precisa deter! A lenda! A lenda retorna! Então é nesse ponto que chegamos, marca de lobo! Dois daneses lutando por um filho da puta Saxão! Se esse corpo é seu prêmio! Venha pegar! Com prazer, amigo. A lenda merece uma segunda chance. Sai da frente, Satanás! Vai!
Respeita o Osvaldo, cara. Isso vai ser conta. Eu fico com o grandão. Pera. Estou indo, Osvaldo! Cadê o assassinar em área aqui agora? Assassinar aéreo. Claramente dá pra fazer daqui, velho. O Altair já fazia isso aqui há muito tempo, velho. E o cara tem lobo ainda, nem o lobo pode assassinar. Achei fácil. Dá um voador aí, lobo otário. Osvaldo, não vem fazer a cutscene de guerreirinho que lutou comigo não, porque sua espada tá limpinha, velho. Eu nem cheguei a brigar com você. Obrigado. Osvaldo para prefeito, caralho. Você se mistura com esses incapazes, esses Arger, imundos. Pelo quê? Um fiapo de terra e uma promessa de paz? Eivor, não! Ele deve ser julgado perante Deus. Uma sessão legítima. Então, eu já matei ele, na real, começará, né? Com sangue derramado, sem necessidade. Sem necessidade. Ele ainda tá nessa. Sem necessidade. Uma intenção grave. Este homem deve morrer pelo mal que causou. As leis antigas são claras. Exatamente. Esta é a terra de Oswald. Para ele reinar como bem quiser. E Eivor se curva aos reis? Desafiar um rei é desonrá-lo. Anglia Oriental não cicatrizará sem a honra dele intacta. E quanto à sua honra, Eivor? Quanto dela aceita perder? Cara, é aquilo, né? Eu vou voltar aqui onde... Assim, as escolhas não são difíceis de fazer, gente. Porque eu estou indo de acordo com a cadeia de comando do meu clã. Como eu já falei. O meu clã, a segunda em comando, pediu para eu vir aqui fazer uma aliança. Estou aqui em nome dela. Para fazer aliança, eu tenho que deixar o cara viver. Se eu deixar ele morrer, o cara não vai querer fazer aliança. Então eu tenho que deixar ele viver. Infelizmente, não é o meu julgamento para fazer. Né? Não tem o que fazer, mano.
Cara, o Jim falou no meu ouvido, mas o que eu posso fazer? Não tem o que fazer, cara. Eu tô aqui amando a... Se bem que o Odin tá em primeiro do comando. O Odin com certeza é primeiro do comando. Agora eu não sei, velho. Ai, ai, ai. Agora fodeu, né, velho? E agora? Aceitar o conselho de um deus... Ou seguir o clã? Caramba, velho. Aí, comprei esse Odin também tá sem nada pra fazer em Valhalla, hein, velho. Deve tá um tédio aí, velho. Cadê o Fenrir pra você ir lá alimentar ele? Porra, velho. Sei lá, mano. Cara, assim. Vamos ser sinceros aqui também, né? Não, mas vamos ser sinceros aqui. O Oswaldo quer que eu deixe ele vivo porque ele tem que ser julgado perante as leis de Deus. Como é que vocês acham que o deus saxão vai julgar um pagão? Como vocês acham que ele vai ser julgado? Culpado, é óbvio. E o que vai acontecer quando ele for culpado? Ele vai morrer. Então, cara, foda-se. Ah, ele merece a morte, Oswald. É nossa lei. Eivor, por favor. Fogueira é pra... Uma vingança de sangue não deixa calor nos nossos... corações, Eivor. Deixa assim. Quem fala isso é porque nunca se vingou. Tem sensação mais gostosa. Nice. Assim, eu já tinha assassinado ele também, né, velho? Então, assim, essa escolha foi totalmente inútil. Porque eu claramente pulei dali de cima e botei uma lâmina na jugular dele. Então, ele já tinha morrido. Você lutou bem, pagão. Digo-lhe o mesmo. É, lógico que eu não fiz a escolha certa. Ele vai recusar a aliança. Ah, que se foda. Saxão e danesa, lutamos bem lado a lado. Se nossos povos hão de ter um futuro, pessoas como eu e você terão que mudar muita coisa para viver nele. Mesmo que seja inquietante. Quando for coroado rei, as leis dessas terras serão suas para modificar. Por enquanto, cala a boca aí e aguenta. Parece um sonho. Mas não está dormindo. Lutaram bem! Lutaram bem! Vocês dois! É, já esqueceu, já tá de boa, mano. Hoje você tem, Oswaldo. Hoje tem. Se soubesse que ainda estava vivo, o moleque vai pegar muito. Olhe ao redor. Uma ocasião feliz e uma vitória gloriosa. Em breve, algo mais grandioso acontecerá. Ó. Nosso casamento, amada. Hoje se tem. Se você ainda me desejar, digo. Por que não desejaria? Lutei de forma medíocre. Derreti sob o calor e a fúria daquele bruto. E nunca... Oswald, pare. Você lutou com todo o seu coração e alma. É só isso que importa. Então venha. Temos muitos preparativos. Eu sei como é, cara. Um casamento por vir e um reino para cuidar. O que alguns homens não dariam por isso? Inúmeros homens morreram por isso. E você, Finir, tem inveja dessas coisas? Não. Meu coração está em chamas, mas meu corpo dói. Só desejo um longo cochilo. Justo. Vi um fardo de palha lá atrás. Até mais, Eivor. Agora preciso cuidar dos feridos. Então nos vemos no casamento. Sim, nos vemos lá. Puta, ainda tem o casamento, mano. Melhor voltar para Elmi. O casamento de Oswald começa em breve. Ainda tem o casamento para cuidar, velho. Onde que é o casamento? Vamos ver o casamento, vamos ver. Espero que não seja o casamento vermelho do Game of Thrones. Ah, eu acho que a escolha foi certa. Acho que na verdade não mudaria nada. Dependendo do que você escolher ali. Tipo, se eu deixar ele vivo, eu imaginaria que, sei lá, o cara tentaria levantar e matar ele como a última coisa que ele faria em vida, mas... Sei lá, eu não acho que ele conseguiria. Só se o Eivor dormisse no ponto igual o Witcher dorme no DLC lá, velho. Mas acho que eles não iam quase matar o cara pra matar ele depois. Sei lá.
preparativos para o casamento a todo vapor. Deixa eu pegar umas ideias pro meu casamento aqui, velho. Faltam 4 pontos para colocar, depois eu coloco. Véio. Venham, venham, o casamento vai começar. Deixa eu colocar já, vai. Venham, venham, o casamento vai começar. É, eu tava vindo pegar esse daqui. Digna, milord. Obrigado. Que esse banquete determine o tom do futuro da Anglia Oriental. Eu aqui... Eivor, estou tão feliz que pode vir. Eu vejo o casamento, vejo uma tenda, já fico em choque. Já tô torcendo pros deuses pra não chover, porque uma tenda pra mulher é cara pra cacete. Então, enfim. É a sua cara deixar um rei esperando no próprio casamento. Mas no fim eu cheguei. Parte de mim chegou a duvidar. Vim pelo banquete. Eu vim pela comida e pela bebida. Terá um casamento também? Vai sim. Você não vai se decepcionar com o que Elmenhan tem a oferecer. Parece bem, Oswald. Como quem vai se casar com uma mulher mais poderosa. É mesmo? Porque eu estou nervoso. Hoje demais. Tem, hein, Oswald? De todas as batalhas que há, a guerra contra nós mesmos é a mais difícil de se vencer. Caralho, bicho. Atos libidinosos. Cara, eu espero que não tenha água de sangue nesse casamento aqui, nem no meu, de preferência. Mas tô esperando a água de sangue até agora aqui, velho. Eu espero que seja nesse Dag, que eu odeio esse cara com todas as minhas forças, velho. Ele é chato pra caralho. Como eu queria me casar aí, com essa roupa aí. Pô, a roupa dela tá foda, tá? Eu falo, mas casamento antigo era muito mais bonito do que hoje em dia, velho. Mas as pessoas, eu falo isso, as pessoas dão risada, velho. Olha essas roupas, cara. Porra, muito mais foda. Os vestidos hoje é tudo igual, mano. Hoje tem os maldinhos. É histórico, concordo. Ela não casaria numa igreja. Caralho, é o Anel do Infinito, mano. Olha lá, olha as joias. A realidade pode ser o que eu quiser. Eu vos declaro marido e mulher. E como marido e mulher vos declaro. Oswald de Elmenhan, primeiro de seu nome. Legítimo rei da Anglia Oriental. E sua Lady Valdis, alma, punho e beleza desta terra. Obrigado a meia dúzia que compareceu aí, que eu não tenho nenhuma palma tocando. Né? Casamento do rei, ninguém liga. Não tem ninguém. É foda, assim como é, Oswaldo. Montar lista de convidado e metade não vai nem aparecer. Né? É foda. Você conseguiu, regente. Agora há um rei no trono da Anglia Oriental. Não esqueça de pôr seu nome nessa música. Fizemos juntos. Volte para os seus sonhos, então, de fogo e Helheim. Perdi o rumo faz um tempo. Difícil dizer quando foi. Eu não quero ficar aqui. Eu nunca quis. Este era o sonho de Halfdan. Ele me ordenou a realizá-lo. Nos meus sonhos, eu navego. Você lembra?
Vento batendo na barba, sal na boca. Quero essa vida. E ele vai poder entrar pro meu grupo agora. Se eu encontrar ou não, só o tempo dirá. Até lá, vamos cear, beber e esquecer nossas dores. Aproveite a festa. Como é que eu aproveito a festa? Eivor, aceita um desafio? Depende de qual é. Marca de lobo? Olhe só, meus vasos. São tão parrudos. Inquebráveis desta distância, não? Não são, Brody. Eles quebram, é só as minhas armas pedirem. Depois de tragar tanto hidromel? Se conseguir, você leva uma recompensa. Pô, eu quero isso no meu casamento, velho. Fique de olhos abertos pra testemunhar, beberrão mal criado. Mas eu não bebo, então não adianta. Aí não funciona a brincadeira. Vou mandar pra minha noiva isso depois, né? Toda essa cena aqui. E aí, o que eu tenho que fazer? Sim, é isso! Como sempre, uma tarefa fácil para a marca de lobo. Ah, nem foi um desafio. Impressionante, impressionante. Tome, como prometido. Aproveite a festa. Cara, agora eu tô zureta, fodeu. Quero dançar aqui com a galera, posso? Ah, não, tem um cara... Pera, esse aqui é um Jorms Viking? Que porra é essa, velho? Vamos suar, sangrar e triunfar. Vou aguardar seu retorno ansiosamente, Eivor, e a glória futura. Que porra é essa? De que buraco de inferno você saiu, velho? Meu Deus, velho. É, se você pesquisar jarro pra quebrar de casamento, é mais R$2.000 no... Ah, eu odeio isso, mas beleza, vamos lá, vai. Tem que fazer. Vou botar cerveja assim no meu casamento, que se foda quem quiser beber. Você está sem cerveja? Vamos resolver isso. Certamente beber na frente do novo rei exige uma coragem bem singular. Uma coragem comparável à sua. A Odin e suas inúmeras glórias. E ao novo rei da Ânglia Oriental. Que seu reinado seja longo e bom. Nada mal, marca de lobo. Aposto que não aguentaria beber mais do que eu. Uma aposta tola. Não deixa de ser um desafio. O que me diz? Eu tenho opção? Bebo com você até cair. Vamos lá. Que confiança é essa? Vamos ver como se sai contra a fera da cerveja da Ânglia Oriental. E vamos deixar mais interessante. Coloca um pouco de prata em jogo. O que me diz? Vamos lá. Eu aceito. Como é que joga isso aqui, velho? Isso é tudo? Não é tão bom assim, é um frangaçado. A cerveja daqui é forte, mas eu sou mais. Toma, tchau. Sim, mais do que eu. Você bebe tão bem quanto a Valdis.
Isso eu pagaria pra ver. Por falar em pagamento, cadê a minha prata? Tome. Merecido. Marca de lobo. Marca de lobo. O que mais tem pra fazer nesse casório? Isso, tem um cara lá em cima. Faça firme e descer do telhado. Por que o cara tá no telhado? O caminho para chegar a Valhalla não é esse, Finir. Ele está lá em cima faz um tempo. Olhem como meu pássaro suave. Vou comer um porquinho aqui, velho. O javali representa a fertilidade. Sabia disso? E Frey também. Aonde quer chegar? Você me impressiona, Eivor. Sua sabedoria em batalha, sua força de caráter, seus vários talentos. Mas me pergunto, será que tenho algum talento que poderia te impressionar? Até um tolo tem algo para ensinar, mesmo que ele não saiba qual é a lição. Sim, sim. Mas eu poderia mostrar como se usa o meu cabo de enxada. Não, obrigado, tô bem. Guarde sua espada sementeira, brother. Não tenho interesse. Você pensou... Não, eu não falei sério. Bebeu demais, amigo. Deixa pra lá, vamos beber e se animar. Nem precisa dizer, amigo. Espere, você ouviu? Foi o meu irmão me chamando? Acho que ele... olha, eu devia ir. Brody! Situação, hein? O seu passo é suave, como um urso pisando numa pedra. Eivor, Eivor! O beberrão doce que sou está com uma doce bebida. Beba comigo! Peraí que eu tô tendo um probleminha pra subir aqui. O deus Saxão anda mais ou menos aqui por cima, não é? Não vi ele passar. Dizem que os caminhos dele são misteriosos. Olhe, a lua! Ela passeia sossegada hoje, mas um dia vai ser engolida por um lobo gigante e as noites serão eternamente escuras. Isso aí. Tudo bem com você? Ratinho, olha a lua, escolhe o sol. Eu saboreei a glória de novo. E foi ótimo. Que bom ouvir isso. Agora... Sempre me sentia como Skoll ou Hati, correndo por aí para realizar os desejos de Halfdan. E agora que peguei meu sol e minha lua, eu os peguei e... eu não sei. Você pode largá-los, navegar a outras praias. Meu Drakkar está em Valhalla. Ou você não se lembra, a Cria Fogo. Venha, vamos levar você lá pra baixo. Tá tudo girando. Ensina ele a dar um salto da fé daí, velho. Como que eu vou levar ele daqui? Você é bem forte. Você é bem grande. Como que eu desço aqui com ele, mano? Desculpe, Eivor. Eu tive uma última glória. Eu devia estar feliz. Estou feliz. Obrigado. Não precisa ser a última. Não é a última. Espero que não tenha cuidado de nenhum bêbado no meu casamento. Chega de brincadeiras. Vou ver como está o Oswald. Vamos ver. Fala, Oswaldão da galera! Eivor, eu vou discursar para os convidados e gostaria da sua presença. Você pode ir logo, eu queria ir no banheiro, velho. Está sendo uma cerimônia digna. E já se divertiu bastante? Pode dar o seu discurso. Estou pronta para ouvir seu discurso ao reino. Ótimo! Venha, venha. Siga-me. Amigos, nobres convidados, nós passamos por tempos difíceis. Parece que em nossa vida só havia perda e sofrimento. Mas o que nos une não é o conflito, é a compaixão. Que nós tenhamos sempre compaixão, até pelos inimigos que recusam esta dádiva. Então, aos meus amigos e vizinhos daneses, eu agradeço pela bravura que demonstraram em nossas batalhas conjuntas.
e aos meus companheiros cristãos que sigamos sendo exemplos da graça do Senhor, como luzes nas trevas. Vejo o futuro da Anglia Oriental bem aqui e agora. Em todos vocês, daneses e saxões, ao nosso futuro! Ainda é meio módico com insultos, mas o rei tem coragem. E a Eivor, aquela... Fala que não, que ele arranca sua orelha. ...teria sido possível. Em nome da Anglia Oriental, que este anel seja prova da nossa lealdade ao clã do Corvo e de tudo que fizeram por nós hoje. Teria algumas palavras de sabedoria pra nós? Slam, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Cara, eu não lembro qual dificuldade eu tô jogando, velho. Porque tem dificuldade de tanta coisa, tem dificuldade de exploração, de combate e de stealth. Mas acho que deve estar tudo no difícil. A Anglia Oriental está segura agora. Meu orgulho não se mistura com triunfos alheios. Mas isto posso dizer. A Anglia Oriental está segura. Sob sua proteção, sob sua liderança e sob seus cuidados, o bom rei Oswald vai protegê-los por muitas luas que virão. A Oswald! Skoll! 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 Hoje tem Oswaldinho. Certo, gente, a corrida da noiva começa. Corrida agora. Da noiva? Lembrem-se, todos têm que perder para os noivos. O que, que é corrida da noiva, mano? Depressa, irmão! Ah, Oswald não. Não pode ganhar! O que é corrida da noiva? Ah, nossa, é o que eu tô pensando que é? Não, não é o que eu tô pensando. Medo. Você perdeu. Faz parte. Achei que era aquele ritual de você sair correndo atrás da noiva pra despir ela que tinha antigamente também. Os caras levavam a noiva despida até a cama com o noivo. Foi um casamento belíssimo, Oswald. Como disse que seria. Graças a você e a tudo que você fez por aqui. A Anglia Oriental merecia um bom líder. A Anglia Oriental precisava de liderança. Eu só ajudei a pessoa certa a assumi-la. Quando nos conhecemos, eu mencionei uma aliança. Vai manter sua palavra? Eu vou. A Anglia Oriental será uma amiga do clã do Corvo. Chegará um dia em que virei chamá-los. Adeus, amiga. Até a próxima, grande rei. Vai morrer na lua de mel, hein, Oswaldo? Melhor encontrar Finir. Me despedir antes de ir. Ah, ele vai se oferecer pra participar com a gente agora. Deixa a caneca dele... Saudações, aí. A caneca dele... Que? Você está perdendo a festa. Já estou satisfeito. A festa é tão sua quanto do Oswald. Eu era um homem acabado, Eivor. Antes disso, eu pensava que morreria como um fracasso. Mas agora, tem um fogo novo em meu coração. Quero uma vida intensa e uma morte feroz. A glória não olha a idade, Finir. Venha comigo. Meu navio sempre tem lugar para uma mente sábia e um braço forte. Juntos? Juntos. Vou pegar minhas coisas. Cara, faz sentido ser o final ruim você não matar o cara, sendo que é ele que pediu. O que aconteceria se eu não tivesse matado? Pode falar aí, velho. Não vou rejogar mesmo. Nessa missão específica, não no final do jogo. Caralho, liberei coisa do Helheim, mano. Parece que o vento me chama, Terrandvi. É melhor contar a elas boas novas.